mais um episódio lamentável, né, da politização da vida, da politização da saúde. O serviço público é propriedade da população. Mas na realidade o judiciário só está cumprindo aquilo que está na lei. Dados mostram que os microempresários se queixam muito das burocracias bancárias. Eu tenho minhas contas para pagar! Porque a gente é ensinado a pensar que é coisa da nossa cabeça, né? O racismo, ele na nossa sociedade, ele não é conversado de forma aberta. Sejam todos bem-vindos ao Preto no Branco. Muito boa noite! Começamos a edição de terça-feira, dia 3 de agosto de 2021, do Preto no Branco. Preto no Branco é uma produção independente do grupo de notícias do portal de Ribeirão Preto, centrodenoticias.com.br. A partir desse momento, estamos ao vivo, tanto no Facebook quanto no YouTube. Estamos tentando implementar meios de transmissão e de comunicação novos. Estamos fazendo alguns testes, mas estamos contemplando o nosso compromisso de trazer notícia e informação. E hoje um debate que promete ser muito interessante, com convidados interessantíssimos. Eu peço a você que está nos acompanhando, que se puder, dê uma curtida nos nossos conteúdos e faça o compartilhamento para que essa mensagem, esse debate, chegue até mais pessoas e nós tenhamos maiores e melhores engajamentos, ok? Quero lembrá-lo que o nosso site está disponível, centrodenoticias.com.br. Eu quero chamar para participar do nosso debate de hoje, se ele que é uma pessoa muito interessante, uma pessoa muito influente daqui da nossa sociedade, se fosse meramente por ser professor universitário da Unesp, já era uma grande coisa, né? Já era um convidado especial. Mas não só professor universitário da Unesp, tem uma formação acadêmica bastante invejável, né? Que nós admiramos, também promotor de justiça aposentado, foi candidato a prefeito do município de Ribeirão Preto na última eleição, pelo Partido dos Trabalhadores. Muito nos honra a presença do professor Antônio Alberto Machado. Professor Alberto, seja muito bem-vindo mais uma vez, com muita satisfação aqui no Preto no Branco. Muito boa noite para ti. Boa noite, Renato. Boa noite, companheiro de bancada, doutor Denilson. É um prazer muito grande poder voltar aqui ao Centro de Notícias, no Preto no Branco. Agradeço imensamente esse convite, agradeço as suas palavras sempre generosas, Renato. E parabenizo pela qualidade, o nível dos debates e dos temas, dos assuntos que o Preto no Branco tem trazido à baila aqui. É um prazer muito grande poder participar. Nós ficamos lisonjeados, professor Alberto. E eu quero falar que o senhor não está sozinho. O senhor está acompanhado de um príncipe aí que está atrás de ti e certamente abrilhantará ainda mais o programa. Quem que é? O seu neto? É o meu filho. Seu filho? É. Tem um filho de 5 anos, é o Antônio. Hoje eu estou também bancando a babá. Que legal. Então é muito mais legal do que ser avô, deve ser muito legal. Eu não sou, eu sou pai. Meu filho, professor Alberto, tem 6 anos de idade. É uma figurinha. E uma criança nessa idade, não tenha dúvida, que é muita luz, né? Ilumina a casa, deixa um ambiente de alegria. Então, seja bem-vindo também aí, o seu filho, que já está participando muito bem conosco. E professor Antônio Alberto Machado, tem um convidado de hoje também que debaterá conosco. Ele é advogado, colega de trabalho, né? Que eu já o convidei por diversas vezes e esse foi difícil trazê-lo para produzir conteúdo, para debater conosco aqui no nosso programa. Então, eu quero saudar o advogado Denilson Lourenço dos Santos, participando pela primeira vez do nosso programa, da nossa live. Seja muito bem-vindo, doutor Denilson, ao Preto no Branco. Muito boa noite para ti. Boa noite, Boazio. Boa noite, professor Antônio. É um prazer mesmo, já queria participar há muito tempo.
E quando eu fui convidado, eu fiquei pensando, falei, nossa, com uns compromissos, mas é um assunto que eu gosto bastante e eu sempre quis participar, vai ser um prazer poder estar na companhia de vocês e poder debater. Infelizmente, né, vamos dizer assim, chegou o dia de eu participar desse programa tão conceituado e eu agradeço o convite do seu, Bose, porque eu queria muito participar e hoje eu consegui, né? Hoje eu consegui participar desse programa tão bom, um conteúdo tão legal. Mais uma vez, é um prazer. E dividir a bancada com um ilustre, né? Promotor de justiça aposentado, ex-candidato, apesar de ser do PT, foi um ex-candidato, pôs a cara aí para apresentar propostas para melhorar a cidade. Vai ser uma honra poder estar do lado do professor Antônio. Obrigado. Obrigado, Denilson. Seja bem-vindo e tenho certeza que produziremos um conteúdo interessante. Ficará disponível em todas as mídias sociais do Centro de Notícias. Quero também chamar e já saudar com o nosso boa noite, professor Washington Bessa Barbosa Júnior. Seja muito bem-vindo mais uma vez no Preto no Branco, professor Washington. Eu que agradeço a oportunidade de estar no programa mais uma vez, né? Aqui com tão ilustres presenças, né? Dr. Denilson, professor Antônio Machado, Bose, e lá no estúdio o Luiz Pilan, a Cíntia, o Pitombeiras. Vamos lá, enfrentar os fatos do dia e repercutir os fatos do dia aqui no Preto e no Branco do Centro de Notícias. Ok, Washington, muito obrigado. E hoje a nossa pauta está recheada de questões jurídicas e políticas. Então, para não nos alongar, já vamos colocar a mão na massa. Quero saudar os nossos internautas, telespectadores que estão nos acompanhando agora também. Marcelo Bueno, Lulu aqui, Gessé Carrascosa, olha aí que bacana. Luiz Pilan, nosso querido técnico, Cíntia Pilan. Enfim, todo mundo que estiver sintonizado aí, ligado, né, sintonizado demonstra a idade, né, que está meio sintonizado, não, mas ligado na internet conosco, eu já agradeço e o canal está liberado para vocês participarem. E por unanimidade, os ministros do Tribunal Superior Eleitoral aprovaram a instauração de notícia-crime e inquérito administrativo contra Bolsonaro por ataques à legitimidade das eleições e possível conduta criminosa no âmbito do inquérito das fake news. De relatoria do ministro Alexandre de Moraes, a investigação administrativa pode acarretar em impugnação da candidatura de Bolsonaro nas eleições de 2022. O inquérito irá investigar crimes de corrupção, fraude, condutas vedadas, propaganda extemporânea, abuso do poder político e econômico na realização desses ataques. A notícia-crime foi apresentada pelo presidente do TSE, ministro Luiz Roberto Barroso, que tornou o alvo preferencial dos ataques do Bolsonaro. A ameaça à realização de eleições é conduta antidemocrática. Suprimir direitos fundamentais, incluindo de natureza ambiental, é conduta antidemocrática. Conspurcar o debate público com desinformação, mentiras, ódio e teorias conspiratórias é conduta antidemocrática, afirmou o ministro Barroso. Bolsonaro passou os últimos 2 anos afirmando que houve fraude nas eleições de 2018. Nunca apresentou provas. Na semana passada, chegou a convocar uma transmissão ao vivo para apresentar as provas, mas na ocasião admitiu não ter provas. O ministro Barroso se baseou nessa transmissão ao vivo pelas redes sociais, ocorrida na quinta, dia 30, para pedir a apuração de possível conduta criminosa relacionada ao inquérito das fake news. A decisão ocorre após o corregedor eleitoral notificar Bolsonaro a apresentar provas das irregularidades e não ter resposta. O inquérito das fake news foi aberto em março de 2019 por decisão do então presidente da corte, ministro Dias Toffoli, para investigar notícias fraudulentas, ofensas e ameaças a ministro do Supremo Tribunal Federal. O ministro Alexandre de Moraes é o relator da investigação.
Para começar o nosso debate e opinar quanto à reportagem que eu acabo de ler, que está disponível para quem quiser se aprofundar sobre o assunto no nosso site, centrodenoticias.com.br, eu chamo a primeira participação do professor Washington Barbosa. Por gentileza, Washington, o Bolsonaro está procurando pulga para se coçar? É isso que está acontecendo? Com certeza, e demorou, né? Liberdade de opinião e pensamento não é salvo-conduto para prática delituosa impune. Isso precisa ficar muito claro para todo mundo. E conspirar contra o país e suas instituições democráticas é crime, é delito, não é expressão da opinião e do pensamento. As pessoas precisam definitivamente aprender isso, inclusive o presidente da República, que deveria dar o exemplo. Demorou muito e tem que processá-lo com os rigores da lei. Ele não está acima da lei e ele tem o dever e a obrigação de ser o exemplo. O ônus da prova é de quem afirma. E o presidente, levianamente, tem feito acusações, tem induzido as pessoas incautas e crédulos a erro, pessoas de boa fé a erro, com outros fins. A gente sabe muito bem qual é o fim da briga pelo voto impresso. É no dia da eleição, quando tiver a certeza da derrota do seu idolatrado, ir lá votar e chegar na mesa e dizer: olha, o voto que eu digitei não é o que apareceu no papel, e tentar copiar o asno do norte, que é o Trump, e tentar pôr azeitona nas nossas eleições, que há 25 anos acontece de forma eletrônica, são auditáveis, tem um sistema de segurança magnífico, e não tem um só indício de fraude. Agora, nós temos um monte de indícios e reais fraudes antes da urna eletrônica, inclusive um deles que acusa o próprio Bolsonaro de ser o fraudador. Opa, já foi muito rápido, e o professor Washington, hoje já percebi que ele veio eloquente e está tinindo aí para manifestar as suas opiniões. Eu quero também ouvir a opinião do professor Antônio Alberto Machado. Se acha que também Bolsonaro está procurando sarna para se coçar, professor Machado? Sem áudio, infelizmente, o Bolsonaro é, de fato, uma aberração. Você vê que ele é um presidente da República que está hoje investigado pelo Congresso e agora uma instauração desse inquérito também pelo Judiciário. Então, é situação inusitada. Você tem o poder executivo investigado concomitantemente pelos outros dois poderes. E o Bolsonaro aprontou demais para que isso ocorresse. Como disse o Washington, né, demorou, né, porque o que o Bolsonaro vem fazendo com o país, né, e cometendo sucessivos crimes de responsabilidade e crimes comuns, sem punição nenhuma, é algo absolutamente surreal, né? Algo que ultrapassa qualquer capacidade de compreensão. Um presidente mentiroso, um presidente vulgar, a ponto de querer abalar a credibilidade das instituições com boatos e afirmações insustentáveis e mentirosas, é um presidente da República que não tem e não merece credibilidade nenhuma. Né? O Bolsonaro, de fato, eu ousaria dizer, é uma aberração, uma excrescência. A sua finalidade é manter, né, aquele eleitorado mais cativo, né, permanentemente excitado, né, permanentemente mergulhado
né, no ódio e vivendo numa realidade paralela, numa realidade mentirosa. Ele utiliza o discurso do ódio, né, para mobilizar esse seu eleitorado e usa a tática da destruição, da ridicularização dos adversários e também das instituições. Isso é um absurdo que um presidente da República esteja promovendo isso. Ou seja, o ódio, a desinformação, a desestabilização das instituições e a destruição, ridicularização dos adversários políticos que não são inimigos. Doutor Bolsonaro é o que de pior poderia acontecer para nós. Tomara que agora os outros dois poderes, exercitando aquela tarefa que desde Montesquieu a gente fala de pesos e contrapesos, ou seja, de controle automático entre os poderes, possam chegar a um resultado, não é? a uma consequência, a um efeito que de fato preserve, né, a credibilidade das instituições, a estabilidade delas e a nossa democracia. E, inclusive, a vida das pessoas, porque o Bolsonaro está procurando um Capitólio. O Bolsonaro, na eleição de 22, pode tentar reproduzir o que fizeram lá nos Estados Unidos, o que o Trump fez lá, e morreu gente. E é perigoso que você mobiliza polícias, militares, milícias, para defender um golpe logo após a abertura das urnas, é perigoso correr sangue. Então, acho que o país precisa acordar a tempo e botar a locomotiva nos eixos, nos trilhos, antes que seja mais doloroso do que está sendo para nós brasileiros até agora. Muito obrigado pelo registro da opinião, professor Antônio Alberto Machado. E para estrear aqui conosco, deixar também documentada os seus pensamentos quanto à temática debatida, doutor Denilson, o senhor concorda com a explanação dos nobres debatedores que o antecederam? Qual que é a sua visão quanto ao tema desse conflito agora, né, mais recente, dos ministros do TSE, com o presidente da República, Jair Bolsonaro? Boa noite a todos, né? Eu concordo em alguns termos com os demais colegas, né? Eu costumo dizer que, infelizmente, Bolsonaro ele não entendeu qual é a nobreza do cargo dele. Bolsonaro ainda se comporta com dois elementos que já são batidos para muitas pessoas que depositaram a confiança nele através do voto. O primeiro é que Bolsonaro ainda age como se estivesse no parlamento, onde ele tivesse imunidade da sua linha de pensamento, das suas palavras, né? Então, ele ainda acha que é um parlamentar de baixo clero. Segundo, que ele não entendeu que o objetivo do conservadorismo é aperfeiçoar as instituições e não acabar com elas. Daí partimos para o entendimento de que Bolsonaro ele é um reacionário. Ele não entendeu que as instituições elas existem para se autorregularem, autofiscalizarem e ter harmonia entre si. E a segunda coisa é que muitos, a gente vê isso refletido nas opiniões de muitos bolsonaristas, de muitos apoiadores do presidente, sobre a questão de que, olha, o PT ele falava muitas coisas nos inícios da eleição, quem não se lembra de quando Lula falava, eles não sabem do que somos capazes na véspera de eleição, em um comício, ou quando eles falavam, nós vamos fazer o diabo para ganhar a eleição. Só que Bolsonaro ele não entendeu que o petismo ele fazia muito isso com os adversários e não atacava diretamente as instituições. Bolsonaro, o bolsonarismo sempre elege um inimigo. E aí eu parto do princípio de que ele elegeu agora Luiz Roberto Barroso, um dos mais frios e calculistas ministros do STF. Luiz Roberto Barroso, apesar de ter uma pauta intrínseca do progressismo, ele ser um progressista, dele ser um inovador no direito da interpretação, no direito brasileiro, na interpretação da Constituição, ele é um homem muito capaz e conhecedor do direito.
Então, ele nunca vai chegar e vai dar depoimentos, entrevistas, como os outros ministros fazem, mas só que ele vai na letra fria da lei. E o resultado dos ataques ao STF, em especial Luiz Roberto Barroso, resultou nesse inquérito que foi aberto agora. Uma das coisas que o Bolsonaro ainda não entendeu é que se ele tivesse trabalhado para colocar bons ministros, ele poderia sim trabalhar, fazer o trabalho dele e ter chance de ser reeleito. E assim, no próximo mandato, trocar mais 4 ministros. Ele não pode dizer que o STF é uma ditadura ou que as pessoas que soltaram Lula vão conferir os votos, sendo que apenas 3 ministros fazem parte do TSE. E dentre eles, Luiz Roberto Barroso foi contra a anulação das condenações do ex-presidente Lula. Então, o seu discurso, ele não se sustenta por muito tempo. E é por isso que boa parte do eleitorado, aquele que elegeu ele pelo antipetismo e não pelo bolsonarismo, está cansado das suas falas, está cansado dos seus ataques. Porque o presidente, ao invés de trabalhar ou fazer campanha, que pode ser feito, fazer campanha pelo voto impresso, ele preferiu a beligerância, preferiu o ataque à pessoa. E isso resultou nos inquéritos. Propaganda eleitoral fora de hora, com aquela live que é paga pelo dinheiro público, onde ele prometeu que iria produzir provas, e em contrapartida ele simplesmente disse: não temos provas, temos. E muitos da imprensa bolsonarista, que apoia o Bolsonaro, disse: não, ele apresentou indícios, mas indício não é prova. A comunidade jurídica não vive de indício, vive de provas. Então, por isso que o seu discurso, ele vai se esvaziando cada vez mais e ele vai se envolvendo nesses conflitos contra instituições que, pela Constituição, no seu dia de posse, ele jurou defender e apoiar. Ok, doutor Denilson, começou bem. Muito obrigado pela opinião já documentada. E, senhores colegas debatedores, eu chamo a atenção de vocês para duas coisas. Eu vou reler a manchete da temática que nós estamos debatendo neste momento. TSE investigará, olha o verbo que interessante, investigará Bolsonaro por disseminação de fake news contra o sistema de votação. Então, eu tenho duas coisas para alertá-los, que é o que me incomoda. Primeiro, inquérito instaurado pelo Poder Judiciário. Tá? Logicamente, os senhores são professores, né? Eu não vou ensinar aqui o padre a fazer a missa, né? Que, lógico, os poderes têm as suas competências precípuas e, atipicamente, eles podem, né, exercer outras atividades. Por exemplo, o Poder Judiciário, ele administra, ele legisla nos seus regimentos internos, a elaboração de leis da sua competência, etc. Né? Estou falando de forma grosseira, lógico. Mas eu fico muito triste quando eu vejo o Poder Judiciário instaurando inquérito, sendo vítima, sendo investigador, sendo acusador e sendo julgador. Eu fico, muito, para mim, muito fora da casinha, se eu posso ser mais claro. Né? E outra coisa também que eu notei aqui no conteúdo da reportagem, que esse inquérito da fake news, ele tramita desde março de 2019. Nós estamos em agosto de 2021. Um inquérito com mais de dois anos e meio, né? 19, 20, 21. Então, nós temos 2 anos e meio de tramitação de um inquérito, que é um procedimento administrativo. Se eu tivesse sendo vítima de um inquérito, me investigando durante 2 anos e meio... É uma questão muito constrangedora, e para quem quer que seja. Na minha visão, como que eu vejo? O Bolsonaro está arrumando inimigos mesmo, e uma hora ele pode cair sim, por conta da sua intransigência, da sua falta de tato político e etc. Foi mexer agora com o pessoal do PSDB, tratar o Bruno Covas,
que recentemente morreu. O pessoal está em luto por conta dele ainda, porque tinha um curral eleitoral, não posso nem falar um curral eleitoral, vai, mas tinha muitas pessoas que gostavam muito deles, que agora estão inflamados para bater no Bolsonaro. Ou seja, o cara ele não cansa de arrumar inimigo, e você arrumando inimigo, uma hora a casa cai. Ele conseguiu arrumar rolo com todos os ministros do STF, do TSE, etc. Mas dois assuntos para finalizar, são vocês que têm que debater o tema, que me deixa muito com a pulga atrás da orelha. Questão de inquérito ser instaurado pelo Poder Judiciário, né? Se a moda pega, né? Que o sistema acusatório nos procedimentos de persecução criminal é justamente cada um ter a sua função. A polícia investiga, o Ministério Público, que é o detentor com exclusividade da ação penal pública, denuncia, se for o caso, o Poder Judiciário julga. Essa história de um poder só ser vítima, ser investigador, ser acusador e ser julgador, para mim, não cola. E também tempos, até quando que vai durar esse inquérito? Agora a gente está vendo um constrangimento, e aqui eu não estou defendendo o Bolsonaro, eu estou me colocando como se fosse eu que tivesse que responder um inquérito instaurado pelo Poder Judiciário e que dura já há mais de 2 anos e meio. Para mim, notório constrangimento ilegal. Eu vou já passando para o próximo assunto, aí se vocês quiserem comentar alguma coisa, vocês já colocam junto com a opinião de vocês, se eventualmente tiver alguma coisa para acrescentar, tá? Então vamos para a temática número 2, que é a seguinte. Os ministros do STF deixaram de lado as disputas internas e se uniram para contrapor à corte as ameaças do presidente Jair Bolsonaro. 9 integrantes do tribunal e ex-presidente do TSE divulgaram nota conjunta nesta segunda-feira para criticar o movimento do chefe do Poder Executivo em favor do voto impresso em contra as urnas eletrônicas. Horas depois, o presidente do Supremo, ministro Luiz Fux, aproveitou a primeira sessão do plenário após o recesso de julho e enviou duros recados a Bolsonaro. Em seu discurso da volta do recesso, Fux afirmou que a harmonia e a independência entre os poderes não implicam impunidade de atos que exorbitem o necessário respeito às instituições e disse que o judiciário precisa vislumbrar um momento adequado para erguer a voz diante de eventuais ameaças. O ministro chegou a incluir as Forças Armadas em sua versão do discurso e pretendia mencioná-las, mas decidiu de citar a instituição. Fux avaliou que fazer um apelo pelo cumprimento da Constituição seria suficiente. A ideia de citar as Forças Armadas surgiu após o ministro da Defesa, general Braga Neto, emitir nota em que disse que todo cidadão deseja maior transparência e legitimidade no processo eleitoral, o que elevou a tensão entre os poderes. O discurso de Fux foi dado horas após Bolsonaro atacar novamente o ministro do STF, Luiz Roberto Barroso, atual presidente do TSE, e afirmar que o magistrado quer eleição suja e não democrática em 2022. Em sessão do TSE da noite desta segunda, Barroso rebateu Bolsonaro e afirmou que quem repete uma mentira muitas vezes será perenemente prisioneiro do mal. Sinto cheiro de coisa perigosa. Professor Antônio Alberto Machado, não me cai bem essas discussões entre os poderes e envolvendo as Forças Armadas em discussões, né, em defesa, em tese da democracia. Não me cheira bem. Qual que é a opinião do senhor? Em primeiro lugar, Renato, eu queria deixar bem claro o seguinte. Eu entendo a sua preocupação com esse mecanismo inquisitorial de um mesmo poder instaurar o inquérito, mandar investigar e depois julgar. Nisto você tem razão. Eu acompanho a sua opinião. E, portanto, o poder judiciário, que por natureza é um poder inerte, deveria ser depois provocado. Agora, quem tem que provocar o poder judiciário?
Procurador-Geral da República, Augusto Aras, que está completamente instrumentalizado pelo presidente da República. Ele, Augusto Aras, já disse expressamente, numa aberração jurídica também sem precedente, que ele não tem atribuição para investigar o presidente da República, pois ele é o único que tem. Então, essa discussão toda aí, essa preocupação toda surge por causa da inércia, da desídia, da omissão, para não dizer prevaricação, do Procurador-Geral da República, que devia tomar essas providências todas e deixar o judiciário lá reservado imparcialmente para julgar ao final da investigação, da acusação, etc. Aí dá essa confusão de funções, isso acaba, em algum momento, vulnerabilizando o devido processo legal, porque nós sabemos que o processo das sociedades modernas, que é o processo de tipo acusatório, supõe uma rigorosa separação entre as funções de investigar, acusar e julgar. Quando você confunde essas funções, você mergulha num modelo de processo inquisitorial, que foi aquele processo típico da Idade Média, portanto, um processo medieval. A sua preocupação é justa, ela tem todo o fundamento, eu acompanho essa sua preocupação. Ocorre que a nossa legislação, que sofreu uma modificação recente, legislação processual penal, estabeleceu que para que o presidente da República e outras autoridades com foro especial, para que eles sejam processados e investigados, é preciso que o Supremo autorize os inquéritos. Eu acho isso uma aberração jurídica. Eu concordo com você, mas está na lei. Essa mudança ocorreu na nossa legislação. E isto é um mecanismo de perfil de conteúdo claramente inquisitorial. Pior do que isso é o nosso Código de Processo Penal, que é de 1942. Ele foi uma cópia fiel, não por acaso, do Código de Processo Penal do ministro Rocco de Benito Mussolini na Itália. O nosso Código de Processo Penal hoje permite que um juiz de direito mande instaurar um inquérito, mande fazer investigação no inquérito, mande fazer, por exemplo, interceptação telefônica, mande prender preventivamente o indiciado e depois julgue a ação promovida com base nesse inquérito. Isso é um absurdo. Mas está onde? Está na lei. Então, a nossa lei, a nossa legislação, ela tem esses resquícios medievais que precisam ser revistos à luz do que determina a Constituição de 1988, que decididamente consagrou o processo de tipo acusatório, que supõe a separação das funções, que supõe acusações bem definidas e publicidade. De modo que essa aberração na legislação existe. Agora, ela se concretiza, se consolida agora por causa do lamentável ou da lamentável atuação ou inação do Ministério Público, que está, digamos assim, sob as asas do Bolsonaro, sob o comando do Augusto Aras. Aí essas aberrações começam a aparecer, né? É por isso que o Bolsonaro tumultua as instituições, é por isso que ele põe as instituições em risco, ele põe a democracia em risco e ele tem... É esse objetivo como um objetivo deliberado. E isso é feito profissionalmente, inclusive com assistência de técnicos do mundo digital de fora do Brasil. Você vê que agora a falange digital do Bolsonaro está migrando para o Telegram, lá na Rússia. E vai sair do WhatsApp até as eleições. Por quê? Porque lá não tem a possibilidade de serem reveladas, né, a atuação dessas falanges, dessas milícias digitais no Telegram. E isso é feito 24 horas por dia, com texto, com vídeo, com meme, com foto, de modo a criar uma realidade paralela nesse eleitorado bolsonarista de raiz, que lhe garantiria
segundo os cálculos deles, no mínimo 20 a 25% de intenção de voto na próxima eleição, o que o colocaria no segundo turno. Então, essa estrepolia toda do Bolsonaro, ela é algo planejado. Não vamos imaginar que é só uma doideira do Bolsonaro, que é um homem completamente desmiolado. E isto, ele tem, né, a sua equipe que planeja manter esse eleitorado excitado, manter esse eleitorado no ódio, para que na eleição ele garanta sua presença no segundo turno. É arriscado pensar que isso é só a maluquice do Bolsonaro. Isto é algo planejado. Professor Antônio Alberto Machado, professor da Unesp São Paulo, está aqui conosco. Professor Washington Barbosa, também mestre em Direito, assistente social, pedagogo. Enfim, hoje o debate está sendo de excelente conteúdo, e também o advogado, doutor Denilson Lourenço dos Santos. Quero perguntar para o doutor Denilson. Antes de ontem, domingo, houve diversas manifestações dos manifestantes pró-Bolsonaro. E ao mesmo tempo que o Supremo Tribunal Federal, os seus integrantes, se unem em tese e em combate à representatividade do Bolsonaro. Como que você vê isso, doutor Denilson, por gentileza? Olha, eu vejo de uma forma muito, muito tranquila em relação às manifestações, porque é o direito do cidadão poder se manifestar. Eu só não vejo que é de bom tom, principalmente porque ainda estamos numa fase de pandemia e a gente está avançando na vacinação. Mas as manifestações, elas são legítimas, né? E o interessante é que, muitas vezes, a pauta, ela é teleguiada, porque as pautas que são apresentadas, muitas vezes, ela tem um cheiro de passado, né? De um passado que um dia foi bom e depois acabou se deteriorando, que é o mote dessas pessoas, dos bolsonaristas, querem. E tem sempre um alvo, o alvo sempre é o STF, agora em especial o ministro Barroso, a questão do voto impresso também, que dessa vez eles estão fazendo manifestações em favor do voto impresso, eu vejo de uma forma muito positiva. Porém, o método que está sendo usado, eu digo, pela cúpula do bolsonarismo, que é os ministros do Executivo, também da mesma forma que os deputados bolsonaristas, né, da base aliada do governo, que é teleguiar essas pautas. Mas só que muitas vezes, se você perguntar para algum manifestante o porquê ele está fazendo isso, ele muitas vezes não sabe. Ele não sabe explicar o teor da PEC do voto impresso. E da mesma forma que houve outras manifestações, e perguntar o porquê você está se manifestando, geralmente eles vão pegar, vão falar que tem os traidores, tem aquelas pessoas que dissentiram do governo, mas não tem a plena consciência do que está manifestando. Isso acontecia há muito tempo nas manifestações que eram organizadas pela esquerda. Perguntava o porquê das manifestações e eles não sabiam. Então, a gente criou um senso coletivo totalmente de massa de manobra. É dessa forma que eu vejo as manifestações que são feitas pelas duas facções que querem a polarização política, né? Você manifestar, mas muitas vezes não saber o porquê. Se você perguntar para algum manifestante como vai funcionar o voto impresso, e como vai se ter as divergências, no caso de divergências na urna com o impresso, eles não sabem fazer, não sabem explicar. É legítimo direito de manifestação, mas o método que se emprega às manifestações, eleger um inimigo, ou a pauta muitas vezes não bem explicada, como aconteceu, vamos voltar à morte da live do presidente, que ele não soube explicar como vai funcionar, como deveria funcionar a tese do voto impresso, é o reflexo de muitos manifestantes que são favoráveis ao governo, tendo como cerne um líder superior, um líder místico, como vamos dizer, que é o Bolsonaro. Então,
Na legalidade, eu sou muito favorável às manifestações, mas o método que é empregado com as manifestantes, que eu geralmente não concordo. Ok, doutor Denilson, muito obrigado. Eu quero, de forma bem objetiva, perguntar para o professor Washington para finalizar o assunto. Estamos vivendo, Washington, um fato histórico dos ministros do STF se reunirem contra o presidente da República, vamos qualificá-lo, vai dar um adjetivo de falastrão? Você acha que estamos vivendo algo sem precedentes na nossa história ou não, Washington? Olha, não acredito nisso por uma questão muito simples. O TSE apresentou uma denúncia ao STF. Não é o mesmo tribunal que está acusando e julgando. Né? Precisamos lembrar disso. O TSE é um tribunal, o STF é outro tribunal. E o tribunal, o TSE, está comunicando ao Supremo Tribunal duas questões. Primeiro, um crime, um possível crime eleitoral, indícios de um crime eleitoral, e o está fazendo... tendo como acusado o presidente da República, que cabe ao Supremo Tribunal Federal fazer o julgamento. Imagino eu que cabe ao Supremo Tribunal Federal também encaminhar ao Ministério Público essas informações para que o Ministério Público apresente a acusação que lhe cabe. Né? Então, não acho que o Ministério Público está sendo colocado à parte, ou a Polícia Federal está sendo colocado à parte, o que configuraria um processo inquisitório propriamente dito. Né? Agora, acho que o Ministério Público já perdeu o bonde de fazer a acusação, e sabemos por quê, né? Sabemos qual a razão. A expectativa de ser o indicado para a vaga dificultou muita coisa. Né? Mas tinham outros membros do Ministério Público que podiam ter feito isso. Lamentavelmente, não o fizeram. E a gente lutou tanto na Constituinte, para a autonomia e a independência do Ministério Público, que a gente lamenta muito quando esses fatos acontecem. O presidente vem praticando fortes indícios de atos delituosos contra as instituições nacionais e de conspiração contra o país e apoiando outros de outros, né? E há muito tempo essa atitude já deveria ter sido tomada. Muito obrigado, professor Washington. Já estamos entrando na reta final. Quem me chamou? O Machado. Podia fazer um... Pois não, professor. E depois eu quero uma parte. Rapidinho. Uma pequena observação aí. A aberração está no Poder Judiciário, seja o TSE e o Supremo, tomar iniciativa persecutória. São poderes inertes. Aí tem uma aberração. Entendeu? Aí tem uma conspurcação daquela separação de poderes. O judiciário não tem a tarefa de desencadear investigações e nem ações penais. Quando ele faz isso, ele compromete a sua imparcialidade, porque a iniciativa foi dele. Né? Então, o que, que é o ideal? O que, que a Constituição pensou? Que esses poderes têm que ser provocados. Quem provoca? Ministério Público, que é o titular, diz a Constituição, exclusivo da ação penal. Então, é essa limpidez do processo de tipo acusatório que supõe a separação de funções que nós defendemos. Agora, na legislação eleitoral, tem também a ação de investigação judicial, que é um outro mecanismo, né, para investigar as irregularidades judiciais, onde você pode encontrar até crime. Isso também está na legislação. E isso também está de acordo com a lei. Agora, eu volto a dizer, o que põe em risco o devido processo legal e o processo de tipo acusatório é judiciário tomando iniciativas investigatórias, persecutórias, ou autorizando essas iniciativas, como é o caso do Supremo. Nesse ponto, eu acho que é importante defender o devido processo legal. Tecnicamente, professor Antônio Alberto, eu vou me filiar à sua corrente, porque eu acho muito perigoso justamente o Poder Judiciário tomar essa iniciativa por conta justamente disso, de eventual comprometimento na sua imparcialidade. Ora, se eu tomo a iniciativa, eu não vou julgar a meu favor? Cadê a imparcialidade? Cadê a equidistância?
e etc. Né? Mas, enfim, ó, vou combinar uma coisa com vocês. Nós estamos na reta final. Denilson quer falar alguma coisa? Deixa eu ler a reportagem, Denilson. E você quer falar alguma coisa? É rápido ou não? É rapidinho. É na prática, é assim, o que o professor falou é perfeito. Mas na prática, o que tem acontecido? Devido à inércia do PGR, eu costumo dizer, eu não sou muito suspeito para falar, mas o professor, que atuou como promotor por muito tempo, tem melhor visão sobre isso. É um dos piores PGRs que já foram nomeados nesses últimos anos. Porém, o que o STF ele tem feito? Ele tem aberto esses inquéritos, mesmo de forma ilegal, e jogando para o PGR esses pareceres. Então, eles estão praticamente, politicamente, colocando o PGR na parede para que ele possa se manifestar. E aí ele fica numa sinuca de bico. Ele vai contra os seus amigos do STF ou ele vai contrariar quem o tirou do fundo da sala e colocou como chefe dos procuradores. Então, isso tem método. Praticamente, eles abrem o negócio e branqueiam o inquérito sob o parecer do PGR. É isso que tem acontecido e esse inquérito vai ser da mesma forma. Ele vai ficar contra a parede e agora vamos ver como vai ser a sua posição por ele por ter sido reconduzido e não ter conseguido a vaga no STF. Qual vai ser o seu posicionamento? Bolsonaro, ele espertamente, ele saiu dessa tríplice novamente e o que a população queria era que ele nomeasse Deltan Dallagnol. Porém, com medo do que poderia surgir na sua vida pregressa, ele preferiu colocar alguém de uma fidelidade canina para que ele possa ter esses roupantes de autoritarismo que ele tem tido. Ok, doutor Denilson, muito obrigado. Eu vou ler a última reportagem que nós teremos e fazemos uma última rodada, então, de opiniões, tá? E vamos falar dele de novo. O presidente Jair Bolsonaro fez uma série de novos ataques ao presidente do TSE, o ministro Luiz Roberto Barroso. Isso foi hoje. Ao reiterar o endosso ao voto impresso a apoiadores na entrada do Palácio da Alvorada, Bolsonaro disse que não vai atacar o Supremo Tribunal Federal e o TSE, mas que tem uma luta contra uma pessoa, Luiz Roberto Barroso. O que eu falo não é um ataque ao TSE ou ao Supremo Tribunal Federal. É uma luta direta contra uma pessoa apenas, o ministro Luiz Roberto Barroso, que se arvora como dono da verdade, disse o chefe do Poder Executivo. Não aceitarei intimidações. Vou continuar exercendo meu direito de cidadão, de liberdade de expressão, de crítica, de ouvir e atender, acima de tudo, à vontade popular, disse Bolsonaro. O presidente também acusou, sem apresentar provas, o ministro do STF e do TSE de agir para favorecer o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva na eleição do ano que vem. Nós sabemos o quanto o senhor Barroso deve ao senhor Luiz Inácio Lula da Silva, afirmou. O presidente declarou que, se Barroso continuar insensível aos seus apelos contra o sistema eleitoral e o povo desejar, haverá um movimento na Avenida Paulista, em São Paulo, para mandar um último recado ao ministro. Senhor Barroso, sua palavra não vale absolutamente nada. Está a serviço de quem? Questionou Bolsonaro. Não é o caso de eu e ele mostrar quem é mais macho. Não é briga de quem é mais macho. Mas aqui não abro mão de demonstrar quem respeita ou não a nossa Constituição. A alma da democracia é o voto e o povo tem que ter certeza absoluta que o voto dele foi para aquela pessoa, insistiu Bolsonaro. Para finalizar, Bolsonaro tem afirmado seguidamente que sem esse mecanismo as eleições serão fraudadas. Ele também repete, sem nunca ter apresentado qualquer prova, que teria vencido a eleição de 2018, já no primeiro turno, e que o deputado Aécio Neves venceu a disputa de 2014, algo que o próprio Tucano disse não acreditar. Última rodada de debates, então, começando com o doutor Denilson, por gentileza. Bolsonaro está criticando de forma taxativa e reiterada a urna eletrônica, o sistema eleitoral que o reelege de formas sistemáticas nas últimas eleições.
Qual que é a sua opinião, querido? Bom, a gente tem discutido isso muitas vezes, mas só que eu costumo fazer uma pergunta para quem defende as palavras do presidente, né? As pessoas, elas se identificam com o presidente porque são coisas que qualquer ser humano comum, como nós, pode falar numa roda de bar, num boteco, no almoço de casa, né, com os amigos, na, né, informalidade. Mas só que Bolsonaro, ele questiona uma urna que lhe deu uma vitória, e desde quando da sua implementação, ela continuou dando a vitória para ele até a presidência da República. Mas o presidente tem uma característica: ele elege alguém, um inimigo, para a sua cortina de fumaça, porque ele sabe muito bem que o projeto do voto impresso tem grande chance de não passar, principalmente depois da sua fatídica live. Então, por isso que ele sabe que muitos dos seus amigos no Congresso não vai passar o projeto. Pode não passar o projeto. Porém, uma das coisas que eu sempre questiono: Luiz Roberto Barroso, ele emitiu a sua opinião sobre o voto impresso. Ele faz isso porque ele, como presidente do TSE, ele organiza as eleições e julga os litígios decorrentes do processo eleitoral. Ele não tem poder de veto, certo? Quem pode, onde é discutido a questão eleitoral, a lei eleitoral, a implementação do voto impresso, é no Congresso, onde tem muitos parlamentares que criam essa resistência. Mas ele não pode criticar o Congresso, ele não pode fazer o que ele fez com Rodrigo Maia. Por quê? Porque ele tem mais de 130 impeachments. Se ele irritar o Congresso, ele perde o mandato via impeachment. E ele não pode irritar outros membros do STF porque eles estão com o processo de Flávio Bolsonaro. Se Flávio Bolsonaro perdesse essa questão do foro que ocorre do processo das rachadinhas, possivelmente Flávio Bolsonaro vai dizer a mando de quem e como era a prática, porque ele não vai morrer sozinho. Então, quem ele elegeu? Elegeu quem menos interessa ou não pode se manifestar de forma enfática: Luiz Roberto Barroso. Então, sempre que Bolsonaro cria uma crise institucional, ele elege um. Ele já fez isso com Rodrigo Maia, ele fez isso de forma sutil quando Sérgio Moro saiu do governo, e agora é a vez de Luiz Roberto Barroso. A sua claque bolsonarista e os seus asseclas, ele já criou problema com Alexandre de Moraes, ele já criou problema com outros ministros. Então, os ministros-chave, ele não cria problema. Então, ele elegeu um inimigo para sua cortina de fumaça, que é justificar o náufrago do projeto do voto impresso. Então, é isso que ele fez. Ele quer sempre escolhe um para tirar a cortina de fumaça da sua inaptidão no cargo da República. Muito obrigado, doutor Denilson. O senhor está sendo elogiado pelos nossos internautas que estão acompanhando o programa. Muito obrigado a você que nos prestigia ao vivo. E eu quero lembrar que o conteúdo fica disponibilizado nas mídias sociais do Centro de Notícias. Professor Washington Barbosa, eu vejo que a criminalidade ela tem desenvolvido e avançado cada vez mais. E desenvolver sistemáticas para combate à criminalidade, ao meu ver, é muito interessante. Desenvolver sistemas e métodos de auditagem do que é processado na urna eletrônica, a meu ver, é interessante, né? E aí a discussão é por que não desenvolver ou desenvolver sistemas de apuração de auditagem do sistema da nossa urna eletrônica, professor Barbosa? Vamos lembrar primeiro que as urnas são auditáveis, certo? E os votos são auditáveis. É o contrário de voto ter recibo, certo? E auditar impressamente os votos, que é uma aberração quando se trabalha com voto eletrônico. Mas há uma série de processos de auditagem, acompanhamento e monitoramento do processo eleitoral. Outra coisa que eu queria lembrar
que o Código de Processo Penal, no seu artigo 5º, inciso 2, ele diz que não só o Ministério Público na ação civil pública, mas também o Poder Judiciário e também qualquer pessoa, né, que tenha sido ofendido pode iniciar o inquérito, né, iniciar o processo. E o Bolsonaro foi 30 anos parlamentar e não tenho conhecimento que apresentou algum projeto de lei alterando isso para poder ter moral para criticar alguma coisa nesse sentido agora. Não estou questionando se isso é bom ou ruim, se isso mudou com o tempo, tem uma série de questões a discutir, mas o Bolsonaro não é a pessoa mais indicada para isso. Né? E nós sabemos que o objetivo não é questionar a lisura das urnas, porque se durante 30 anos ele e sua família foram eleitos por essa urna sem voto impresso. E nós já tivemos uma experiência com voto impresso em 2002, o Congresso aprovou, teve a experiência, ela foi desastrosa. Né? Então não há menor justificativa, nós sabemos que o interesse é outro. O interesse é tumultuar a eleição na expectativa de virar a mesa. O Bolsonaro está extremamente enganado, não tem poder e nem os que o apoiam têm poder para dar um golpe no país. As nossas Forças Armadas estão maduras, estão profissionais e não permitiriam isso. E caso isso acontecesse, o Bolsonaro era o primeiro preso de qualquer golpe de Estado que acontecesse. Jamais ele lideraria um novo governo, ainda que institucionalmente implantado pelas portas do fundo, como já aconteceram tantos outros no Brasil. Não há espaço para isso hoje. Né? É como disse o general Mourão, não somos uma república de bananas, e eu diria até não somos mais uma república de bananas. Né? E esse pessoal está delirando. Eu continuo achando que é ótimo isso que está acontecendo. Esse pessoal, enfim, saiu. Esse pessoal que estava há 30 anos conspirando por baixo do tapete contra o país, saiu debaixo do tapete. Isso o Bolsonaro fez e a gente precisa reconhecer. Agora tem cara, não tem máscara. Tem cara e cada um está mostrando a sua cara. E é bem o que o doutor Denilson disse. Não tem nenhum patriota, tem um monte de reacionário. Muito bem, muito obrigado, professor Washington, para finalizar a opinião desse assunto acalorado de hoje, interessante, polêmico, e eu adorei o conteúdo que nós conseguimos produzir hoje, ao vivo aqui no Preto no Branco, professor Antônio Alberto Machado, que escutou atentamente as explanações, as opiniões, os debatedores que lhe precederam. Qual que é a sua visão final para a gente fechar a nossa live de hoje, professor Machado? A minha visão também é essa, eu acompanho os que me precederam, eu acho que o Bolsonaro está mesmo preparando um golpe, né? O nosso sistema de votação eletrônica é a prova de fraude, 25 anos, nunca houve uma fraude comprovada, o voto é auditável, né? Pelo RVD, que é o Registro de Voto Digital, e pelo BU, que é o Boletim de Urna, quer dizer, é um sistema auditável hoje já, não precisa de voto impresso, e o voto impresso vai favorecer o voto de cabresto, a pressão sobre o eleitor para que ele vote encabrestado, coisa que interessa, por exemplo, as milícias do Rio de Janeiro, né? Que dominam o Rio de Janeiro eleitoralmente, e havendo um registro impresso do voto, o eleitor vai ficar claramente intimidado se não votar nos candidatos da milícia. Então, isso favorece também, particularmente, as milícias. O Bolsonaro, por sua vez, está preparando um golpe. Ele sabe que vai perder na urna e, portanto, ele tem medo de ser preso e, portanto, ele, Bolsonaro, vai espernear, fazer de tudo para se manter no poder. Essa história do voto impresso é retórica golpista, não há dúvida. Né? E sobre o fato de Bolsonaro eleger o inimigo da vez, isso é o estilo dele. Né? Ele já chegou ao poder, elegeu como inimigo o STF, agora é um ministro do STF, elegeu como inimigo o Mandetta, elegeu como inimigo o Congresso, elegeu como inimigo a Globo, que o ajudou a se eleger. Ele precisa de um inimigo, ele precisa da tensão, ele precisa esticar a corda, ele precisa viver assim, tensionado, em guerra permanente.
é um cara que dorme no barulho. Né? Fora daí, ele não é nada, não consegue sobreviver. E quem paga o pato é o Brasil. Né? Com todo esse tumulto, com a instabilidade das instituições, eu concordo com o Washington, não há condições objetivas históricas para um golpe militar agora, mas eu acho que nós não podemos dormir de botina, porque a nossa república foi o resultado de um golpe militar em 1889. 2 anos depois, já estava tendo um outro golpe militar, que foi a primeira revolta da Armada. De lá para cá, os militares participaram de todos os golpes de Estado no Brasil, seja apoiando, seja protagonizando. Os militares brasileiros são golpistas, então é preciso ter esse cuidado. Eu concordo hoje, né, as Forças Armadas poderiam dar o golpe, mas governar com quem? E sem o apoio popular, etc. Eu concordo que é um golpe muito difícil, mas o Bolsonaro não mede consequência. Eu acho que ele pensa muito no modelo da Bolívia. Você vê que ele corteja muito os militares de baixa patente, o oficialato das Forças Armadas, as polícias militares e tal, e as milícias, né, com quem ele se relaciona bem. Eu acho que esse horizonte do golpe está na cabeça do Bolsonaro, e infelizmente alguns militares, como o Ramos e o outro que participou da, como você disse, fatídica live dele na quinta-feira, são militares que estão sinalizando que a ideia do voto impresso deve ser levada a efeito, etc., e depois você judicializa essa contagem de votos, mantém no poder interinamente o presidente que lá está, e daí para dar um golpe é um passo curto. Então, acho que as instituições, os democratas, a mídia precisa ficar atenta e não dormir de touca, porque todos os golpes de Estado, inclusive o último contra a Dilma, que foi apoiado expressamente pelos militares, todos os golpes de Estado contaram com a participação decisiva dos militares no Brasil. Eu tenho, assim, concordo inteiramente, não está posta as condições hoje, mas tudo pode mudar. Essa retórica do voto impresso levada às últimas consequências, vai saber daqui um ano e meio como é que estará isso. Então, acho que nós temos que agir como as instituições estão agora, meio tardiamente agindo, né? Tomando as providências para que esse projeto autoritário e golpista do Bolsonaro não encontre eco, né, na sociedade e não tenha o respaldo da lei. Porque nós temos uma Constituição que albergou muito subliminarmente o militarismo lá. O artigo 142 da Constituição permite dar um golpe militar nos termos da lei. Então, os brasileiros precisam abrir o olho. O Bolsonaro é um homem que vive dessas tensões, vive dessa polarização, vive do discurso do ódio e, com isso, tem infelicitado os brasileiros. Ele tem muito medo de ser preso por várias razões, por vários crimes, mas, sobretudo, pela gestão desastrosa da pandemia que levou a 500 mil de mortes no Brasil. Muito obrigado, professor Antônio Alberto Machado. Nós cravamos agora 1 hora de transmissão. Eu agradeço a cada um de vocês pelo debate democrático, respeitoso, com conteúdo que foi nota 10. Estou muito feliz em participar desse debate com todos vocês hoje. Antônio Alberto Machado, professor, Washington de Bessa Barbosa Júnior, professor, e também o advogado Dr. Denilson. Vou dar 1 minuto para cada um para suas considerações finais e despedidas, começando pelo Dr. Denilson. Muito obrigado, Denilson. Boa semana, parabéns por nos dar esse prestígio de participar da live conosco e uma ótima noite para você. Muito obrigado. Eu gostaria de agradecer pela participação, foi ótimo, né? Demorou, mas acredito que pela demora foi brilhante, foi muito bom. Pude ouvir um pouco mais o que pensa o professor Antônio Alberto, o professor Washington também, gostei muito de participar, estou à disposição, toda vez que tiver um assunto relevante, que traga informações para a sociedade,
pode me convidar, que eu, será um prazer. E eu espero ter contribuído bastante para o pessoal de casa, o pessoal que está ouvindo essa live, como se fala, pelo Centro de Notícias, né? É um grande prazer. Eu espero ter contribuído, ter despertado um pouco mais de conhecimento, de senso de cidadania a todos. E, mais uma vez, boa noite a todos, boa semana e muito obrigado pela oportunidade. Esse é o doutor Denilson Lourenço, meu colega advogado, do qual eu agradeço pela brilhante participação de hoje, inclusive com elogios dos nossos internautas. Professor Antônio Alberto Machado, estou muito satisfeito, muito feliz por mais uma participação do senhor. Nós só temos que agradecer, ficamos com o coração mesmo agradecido pelo prestígio e por nos oportunizar um pouco mais de uma hora dos seus conhecimentos. Uma ótima semana para o senhor, uma excelente noite, nosso muito obrigado. Eu que agradeço essa oportunidade de poder bater na companhia do professor Washington, doutor Denilson, num nível extremamente elevado, como você acentuou, com conteúdo absolutamente sustentável, né, e tudo sob o seu comando. É uma satisfação muito grande, a gente se sente gratificado por ter contribuído minimamente, modestamente, para com o desenvolvimento do pensamento crítico, da cidadania, da participação do cidadão no diálogo público. Parabenizo você, a produção do seu programa, pelos conteúdos que tem convocado aqui, que contribuem claramente para o aperfeiçoamento do debate e para a capacitação dos cidadãos, né, que precisam, nesse momento crucial, nesse momento delicado da democracia brasileira, que eu acho que corre risco, né, que precisam desenvolver o senso crítico para poder se posicionar e defender as instituições, sobretudo na eleição de 2022, que eu acho que será uma eleição histórica, será o rubicão da nossa democracia, há risco de golpe, nós temos a tarefa, na minha visão, de derrotar esse genocida, de eleger, na minha visão, claro, de filiado e militante do Partido dos Trabalhadores, de eleger o presidente Lula, garantir a posse do presidente Lula e depois transformar o Brasil. Nós achamos que é hora dos brasileiros e democratas em geral defenderem a nossa democracia, se posicionarem, portanto, de maneira que nós possamos acreditar de novo no Estado Democrático de Direito, na legalidade, e que, de novo, a esperança possa voltar. Muito obrigado, doutor Renato. Obrigado, professor Antônio Alberto Machado, por mais uma participação no Preto no Branco, edição de terça-feira, dia 3 de agosto de 2021. Finalizo agradecendo também, mais uma vez, a participação do professor Washington Barbosa, do qual também tem um minuto para sua consideração final e despedida. Washington, muito obrigado e boa noite para ti. Eu que agradeço. Eu queria fazer dois rápidos comentários. O primeiro, o pessoal mais idólatra bolsonariano, né, acha um absurdo e critica o Supremo Tribunal Federal porque os ministros são indicados, papapá, bababá, bababá, bababá. Mas não acha um absurdo que o procurador, a quem cabe fazer as denúncias, inclusive contra o próprio, seja indicado por ele e reconduzido por ele. Então, moralidade seletiva, né? Dois pesos e duas medidas. A segunda coisa que eu queria lembrar é que o último presidente caricato que gostou de fazer o papel de bobo da corte foi Jânio Quadros, né? E ele tentou fazer exatamente o que o Bolsonaro está fazendo, menos ousadamente, digamos assim. Ele renunciou, foi para um navio da Marinha em frente a Santos, na expectativa de que o povo fosse lá e o trouxesse aos braços, pelos braços até de volta à cadeira da presidência da República. Né? Tinha todo esse apelo popular que o Bolsonaro tem, essa idolatria e tudo mais. Fez, foi para o navio e tá lá, não está no navio até hoje porque ele teve que desembarcar. Né? E o povo sequer ignorou a sua presença. Sabemos que depois as atitudes dele deu outras consequências lamentáveis.
mas ele não retornou à presidência e nem comandou nenhum golpe. Ele, pessoalmente, não liderou nenhum golpe. É importante a gente lembrar isso. Boa noite a todos e durante as semanas a gente provavelmente estará aqui de volta discutindo os fatos do dia. Muito obrigado, professor Washington. Horário completamente extrapolado. Eu agradeço a você que participou durante a programação conosco, você que mandou os seus recados pelos chats, você que assistirá esse programa que fica disponibilizado nas mídias sociais do Centro de Notícias. Agradeço a todos, a nossa equipe de produção, enfim, todos que fazem parte desse projeto independente do grupo do Centro de Notícias, do portal Centro de Notícias, .com.br. A partir de alguns instantes, vocês terão o programa Abre Aspas, comandado pelo colega Marcelo Bueno. Eu peço que vocês assistam, porque é de grande importância, de grande conteúdo que eles produzem. E amanhã, a partir das 19 horas, estaremos de volta com mais um Preto no Branco. Muito obrigado, boa noite, boa semana para você e até amanhã. Tchau, tchau. Mais um episódio lamentável, né, da politização da vida, da politização da saúde. O serviço público é propriedade da população. Mas na realidade o judiciário só está cumprindo aquilo que está na lei. Dados mostram que os microempresários se queixam muito das burocracias bancárias. Eu tenho minhas contas para pagar! Porque a gente é ensinado a pensar que é coisa da nossa cabeça, né? O racismo, ele na nossa sociedade, ele não é conversado de forma aberta. Sejam todos bem-vindos ao Preto no Branco,